Olá, quero convidar a todos para participarem da promoção do programa Tudo Pra Você para o Dia dos Pais. A dupla Maicon do Vale e Gabriel vão dar de presente para 2 pais um almoço e um jantar no Cabana Restaurantes. E mais brindes da Bela Monteiro Artesanatos. E mais uma linda e deliciosa cesta de café da manhã do Santa Sofia Café. E ainda, Calmon Modas vai vestir os 2 pais. Participe mandando e-mail com o seu nome e o nome do seu pai para contato@vivianeleite.com. Promoção do Dia dos Pais aqui no programa Tudo Pra Você. Participe, estamos esperando o seu e-mail.